Estorninho de dorso violeta. Você já conhecia esse animalzinho? Esse animal fascinante habita as florestas da savana da África continental subsaariana. Embora muitos estorninhos tenham plumagem opaca, o estorninho de dorso violeta é uma das espécies de coloração altamente iridescente. Ele se destaca por sua coloração maravilhosa e inclui espécies de vários gêneros. Essa espécie de ave tem uma distribuição muito ampla, pois é encontrada desde o sudoeste da Península Arábica até a África subsaariana. É comum encontrá-la em florestas tropicais e savanas, mas também pode ser vista em parques e jardins. Raramente é vista no solo, porque é encontrada em árvores e em posições elevadas. Segundo relatórios científicos, a espécie é parcialmente migratória, portanto, a ave se afasta do Equador para se reproduzir um pouco antes e durante as respectivas chuvas e retorna durante a estação seca seguinte. Por que as cores do estorninho de dorso violeta são tão brilhantes? Como observado anteriormente, as cores estruturais são formadas pela ordenação de nanoestruturas termodinâmicas estáveis. Em geral, na plumagem de muitas aves, os melanossomas envolvidos no arranjo são sólidos, o que leva a pequenas variações de cor. Para a natureza atingir cores mais brilhantes ou mais saturadas, seria necessário atender a uma dessas duas condições: melhorar o contraste do índice de refração ou aumentar a quantidade relativa de material com baixo índice de refração. Espero que tenham gostado do vídeo, se inscrevam, dão um joinha aí para ajudar o canal a crescer e até o próximo vídeo. Um abraço!